Nós, movimentos populares e sindicais do campo, das florestas e das águas, entre eles ANA, APIB, ASA, CONAC, CONTAG, CONTRAF, FBSAM, MAB, CPT, CIMI, MCP, MPP, PJR, MMC, MAN, MPA e MST, trabalhadores e trabalhadoras rurais, organizações não governamentais, ambientalistas, artistas, sociedade civil e parlamentares, vimos denunciar à sociedade a política genocida do governo Bolsonaro, que é capaz de vetar quase que integralmente a Lei Assis Carvalho, 14.048 de 2020, sob o argumento falacioso de contrariedade ao interesse público e inconstitucionalidade. Destacamos que, ao contrário do argumento do governo, podemos comprovar que a Lei de Assis de Carvalho, construída com ampla participação e compromisso com todo o povo brasileiro, é destinada à agricultura familiar e camponesa, para que ela tenha condições mínimas de sobrevivência e continue produzindo alimentos saudáveis e sustentáveis, que combata a fome e garanta soberania e segurança alimentar e nutricional para a população, além de evitar o aumento dos preços e inflação que já está acontecendo e incide diretamente nos produtos da cesta básica. O povo já está sentindo na ida aos supermercados. Nesse contexto, as mulheres agricultoras, mais uma vez, serão duramente penalizadas à frente do trabalho produtivo e por falta de reconhecimento do impacto de sua produção. Não conseguem acesso ao crédito, a melhores condições de trabalho e ao mercado. A Lei Assis de Carvalho trazia artigos entre os vetados por Bolsonaro para amenizar essas desigualdades e garantir as condições necessárias para que as mulheres agricultoras pudessem continuar a produzir alimentos. A Lei Assis Carvalho foi resultado de um amplo processo de esforço, unidade e mobilização das organizações do campo, preocupadas com o risco de desabastecimento, de alta dos preços e de agravamento da crise alimentar. A lei recebeu o apoio da quase totalidade dos partidos na Câmara e no Senado, que aprovaram o PL 735 de 2020. Parlamentares compreenderam a importância de reduzir os efeitos da pandemia no setor da agricultura familiar e camponesa, de garantir a maior parte dos alimentos que vão à mesa dos brasileiros e das brasileiras e de contribuir com a recuperação econômica de grande parte dos municípios brasileiros. Aqueles municípios com população de até 20 mil habitantes têm na agricultura familiar e camponesa sua principal base de desenvolvimento econômico e social. A aprovação no Congresso Nacional aconteceu após diversas negociações do relator com os ministérios que devem investir no setor diretamente, ainda mais em situação emergencial, como o Ministério da Economia, o da Pecuária e Abastecimento e o da Cidadania, que apontaram que as medidas incluídas na lei eram o máximo a que poderia chegar para evitar o veto, mesmo com o apelo dos movimentos e partidos da oposição para que a proposta fosse mais ampla. Ao final, durante a votação de vetos anteriores que incidiam sobre as ações para a agricultura familiar e camponesa, ficou acordado no Congresso Nacional com o representante do governo que os mesmos seriam mantidos para garantir a sanção do PL 735 de 2020 sem vetos. Mas o compromisso foi violado e o governo Bolsonaro publicou a Lei 14.048 em 24 de agosto de 2020, com 14 dos 17 artigos da lei vetados. Para as representações que trabalharam para construir o PL 735, considerando os verdadeiros impactos da atual situação da agricultura familiar e camponesa, os vetos de Bolsonaro decretam a lei da fome e da miséria para o povo brasileiro. Quando o governo federal, que não investe, não apoia os agricultores e agricultoras familiares na produção de alimentos, este governo está atentando
contra os interesses públicos, contra os interesses da nação. O governo Bolsonaro nega a importância da agricultura familiar e camponesa na produção de alimentos básicos e explicita o descaso com a população brasileira na garantia do direito constitucional à alimentação. Ao mesmo tempo, manifesta todo o seu apoio explícito ao agronegócio, que tem compromisso apenas com a produção de commodities para exportação em benefício de alguns grupos econômicos. Além disso, o governo vem perseguindo continuamente a agricultura familiar e camponesa. Já havia vetado o auxílio emergencial, a Lei 13.982 de 2020, não criou um plano safra específico, mesmo em tempos de pandemia e mesmo ante a promessa do Ministério da Agricultura. Vetou quase todo o projeto de lei 735 de 2020. Mais recentemente, apresentou a proposta do projeto de lei orçamentária de 2021, simplesmente reduzindo os recursos para a agricultura familiar e camponesa. Nesse momento, estamos diante de um governo que promove a necropolítica e atenta contra a vida, a democracia, os direitos e o meio ambiente. Um governo que nega o direito humano à alimentação e às condições mínimas, reduzindo o auxílio emergencial, o que é aliniente com os recursos para recuperação de setores como cultura e microempresas. O mesmo governo que se associa com a indústria de armas, garimpo ilegal, ao desmatamento e queimadas ilegais, persegue servidores e servidoras públicas no exercício do dever de cumprir as leis e as constituições federais. E é sempre bem ágil e benevolente com bancos e setores do agronegócio. Diante do exposto, repudiamos os vetos à Lei Assis Carvalho e conclamamos toda a sociedade a se juntar nós na batalha contra a fome, pela democracia e pelo meio ambiente. Ao Parlamento, solicitamos que mantenha seu protagonismo como representante do povo brasileiro, colocando urgentemente os vetos em apreciação para derrubá-los e reestruturar as condições mínimas para que a agricultura familiar e camponesa continue contribuindo com o abastecimento de alimentos saudáveis e sustentáveis, essenciais para o país, sobretudo em tempos de pandemia, e com a retomada econômica quando o país já resiste à recessão.